responsáveis por receber, processar e gravar as informações sensoriais e transmiti-las ao restante do corpo. Por exemplo, quem gosta de refrigerante já tem gravado no cérebro que o som da latinha abrindo é algo prazeroso. Ou quem tem medo de cachorro não pode escutar um latido que já fica em estado de alerta. A ciência já conseguiu comprovar que pessoas que meditam com frequência têm essas duas áreas menores e com menos atividade que as pessoas que não meditam, sendo menos suscetíveis a situações de estresse. Esse é outro importante benefício da meditação. Também já foi provado que pessoas que meditam por pelo menos 8 semanas aumentam a massa cinzenta de áreas do cérebro responsáveis pelo aprendizado, memória e compaixão. Além disso, a meditação reduz os sintomas da ansiedade e depressão. Meditadores também são mais resistentes à dor. Existem várias técnicas de meditação e você certamente se identificará com uma delas. A meditação de atenção plena, ou mindfulness, é a que tem mais benefícios comprovados pela ciência. Nela, você só precisa focar a sua atenção em algo, o que vai ensinar o seu cérebro a estar mais focado no momento presente, e menos no piloto automático, se preocupando com tudo o tempo todo. Com alguns minutos por dia, você pode começar a meditar. A consistência é mais importante do que a duração das sessões. Encontre um local silencioso, onde não será interrompido. Fique em uma posição confortável, a que for melhor para você. Feche os olhos. Se não estiver em um ambiente silencioso, pode colocar fones com uma música suave. Foque em uma única coisa. Pode ser na respiração e no movimento que o seu corpo faz quando respira, ou na música que está escutando. Para os meditadores iniciantes, é normal que a sua mente comece a pensar em outras coisas durante a meditação, já que é assim que o seu cérebro está treinado ainda. Quando perceber que perdeu o foco, simplesmente volte a focar na sua respiração. Não importa quantas vezes isso aconteça, não fique frustrado ou com raiva por estar perdendo o foco. Faça sessões diárias de meditação pela duração que for possível para você. Com apenas 5 minutos diários, você pode criar o hábito de meditar e colher os inúmeros benefícios dessa prática. Você vai notar que estará menos estressado e preocupado, mais focado e criativo e vai se surpreender com as mudanças em sua vida. Porque mais importante do que pensar é sentir. Então, sinta positivo.